E aí, galera, estamos aí com vocês. Tô com a minha bruta aí. Tirei o câmbio, galera, porque tava quebrado. Vou mostrar isso pra vocês. Tá aí, galera. Eles estavam no lixo. Ó. Tá voltando, mano. Quebrado mesmo. A mola torou aqui, ó. É isso aí. Agora, galera, eu vou gravar eu dando uns graus. É isso aí, galera. Galera, vai estar aí na descrição do vídeo. Eu vou sortear essa belezinha aqui, ó. Essa churrasqueira para bike, BMX, o Croizinha, sortear ela, se chegar a 1000 likes ou 550 likes, eu sorteio ela pra vocês, tá, galera? É isso aí, se inscreva no meu canal, dê um like e valeu, galera.